O bruxismo não dói no começo. Esse é o problema. Primeiro vem a sobrecarga muscular, sensação de mandíbula cansada, dor leve na lateral da cabeça. Depois começam os sinais nos dentes, desgaste do esmalte, pequenas trincas, aumento de sensibilidade. Com o tempo, a estrutura começa a perder resistência. Podem surgir fraturas, restaurações que quebram repetidamente e até retrações gengivais associadas a essa sobrecarga. O problema do bruxismo não é o barulho à noite, é a força repetitiva ao longo dos anos. Força repetida gera fadiga estrutural. O bruxismo não tratado não desaparece sozinho, ele se acumula. E desgaste acumulado é muito mais difícil de resolver do que prevenir.